muito bom dia, São Sebastião, bom dia, Lagoas, bom dia, Dominó, toda a minha equipe, bom dia você que está em casa nesse exato momento. Te desejo um ótimo começo de semana, que seja uma semana bastante de sucesso e realizações, e também que seja uma semana de bastante venda ao teu negócio. Aquele alô especial a todos os comerciantes de São Sebastião e região total. E vem comigo aqui, vamos iniciar o Jornal Fábio Tunes, se puder, com esse caso que acaba de chegar diretamente de Maceió, a nossa belíssima capital alagoana. Observa aqui na tela do povo, Dominó, por favor, divide aqui a imagem. Observa aqui na tela do povo o momento exato que esse agente da GCM foi detido pela polícia militar após o mesmo ter violentado a sua vizinha. População bastante revoltada com esse caso. As imagens que vocês estão acompanhando aqui na tela do povo foi feita por um cidadão que estava lá no local no momento de toda a ação. Acaba de chegar a informação aqui que ele desceu a porrada nessa mulher sem defesa nenhuma. População bastante revoltada pedindo nesse exato momento que o homem seja detido. E foi detido pela polícia militar. O que não se sabe é se o homem continua detido até o momento ou já está na rua. Fecha nessa imagem, por favor, Dominó. Pau na máquina, meu filho. O estado que esse GCM deixou essa jovem é de deixar qualquer um revoltado. Esse caso aconteceu em Monte Maceió, na nossa belíssima capital, alagoana. Aí, lá. Isso é vergonha. Olha o carro da mulher aqui. O guarda municipal safado que mora lá no prédio. Cheio de moral. Bota ele na cadeia logo, algema ele! Algema ele, esse safado! Algema ele, rapaz! Olha a mulher no chão aí, o que ele fez com a mulher safada aí. Olha o carro do Sem Vergonha aqui, ó. Safado o carro dele aí. Rapaz, eu vou te contar. O que esse agente fez com essa jovem é de deixar qualquer um revoltado. O agente da GCM, lá de Maceió, Alagoas, a nossa capital, não pensou duas vezes e desceu uma porrada nessa jovem sem mais e sem menos. E por mais que ele diga, ah, mas ela fez isso, fez aquilo, nada justifica o que você fez. Você desceu uma porrada nessa jovem sem defesa nenhuma. Se ele fez o que fez com essa mulher, sem defesa nenhuma, imagina se fosse um homem. Observa aqui, fecha nessa imagem mais uma vez, Dominó. No meu ponto de vista, Dominó, um GCM desse aqui não é pra estar na rua. Um GCM desse aqui todo revoltado é pra estar em casa. Não importa se você é GCM, não importa se você é policial militar. A primeira coisa que um agente tem que ter é juízo. Ele tem que pensar duas vezes antes de cometer o ato. Eu no MEG nunca vou negar a admiração que eu tenho pela polícia militar. E no meu ponto de vista, o policial militar, a GCM, qualquer tipo de polícia, ele tem que saber quem é o cidadão, quem não é, quem é o vagabundo e quem não é o vagabundo. Mas veja aqui essas imagens na tela do povo. Espancou essa jovem sem menos e sem mais. Uma coisa eu te conto. Se a polícia militar não tivesse chegado a tempo, a população revoltada tinha partido para cima dessa gente. Porque veja aqui, ó, a população ficou bastante revoltada com esse caso que aconteceu ontem em Maceió, a nossa belíssima capital alagoana. E não é para menos. Essa gente que, na minha opinião, não deve ficar na GCM. Ele não sabe lidar com isso. Entende? E por mais que ele conte, ela fez isso, fez aquilo. A gente, o seu papel como GCM, a gente, ela ter detido essa jovem até a delegacia. Aí sim, você tinha feito a coisa certa, você tinha feito a coisa correta. Mas o senhor meteu a porrada nessa jovem, nessa cidadona de bem. Se fosse um vagabundo, tava tudo bem, tudo ok. Mas uma cidadã de bem, uma mulher sem defesa nenhuma. Me diz a defesa que essa jovem tinha, Dominó. Só se ela desse um chute nos ovos dele. Aí ela conseguia escapar. Mas nem isso aconteceu. Esse cargo de GCM não é pra ti. Não é porque você não sabe lidar com isso. Porque você é capaz de meter a porrada em qualquer um. Seu lugar é em casa, rapaz. Fica em casa que você ganha mais. Muito bem, Dominó. Vamos a um rápido comercial. Voltamos daqui a pouquinho
com novas informações de Alagoas e região.